Fala, cambada do YouTube, beleza? Tudo bem com vocês? Father Game para vocês aí para mais um vídeo de GTA Online, trazendo para vocês aí o glitch solo de duplicação que está funcionando agora novamente, né? Uma pequena mudança a gente fazia na máquina de refrigerante, agora vai ser ali naquele secretário que tem ali dentro do complexo. Eu vou mostrar para vocês. O glitch não é difícil, ele é fácil, tem um pouquinho mais de ação, mas é um glitch top aí para você fazer, porque ele é totalmente solo, não precisa de ajuda de ninguém, beleza? Então, antes de iniciar esse vídeo, pedir que vocês deixem seu like no vídeo, que é muito importante pro canal. Se você não for inscrito, já se inscreve aí e ativa o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal, beleza? E não esquece de visitar nossos canais parceiros que têm ajudado tanto aí. O canal Father Gamer. Na descrição dos nossos vídeos você encontra vários vídeos de ajuda para iniciantes no GTA Online e no comentário fixado no topo você encontra dois links de grupo de WhatsApp, um do canal Father Gamer e um de troca de veículos modded. Além disso, vocês podem estar entrando na minha comunidade também, que vocês estão vendo aí na tela agora. Se eu não me esquecer, a capa da minha comunidade aqui do PS4, ela é de troca de veículos modded, pode entrar lá. Vocês vão ser muito bem-vindos, beleza? Então é isso aí, vamos parar de enrolar e vamos embora pro vídeo, mano. É isso aí, galera, estamos de volta. Então, um glitch solo para você poder estar duplicando qualquer veículo que está funcionando agora com esse novo método, né? Essa nova ação que a gente vai estar fazendo lá no complexo. Então, para começar, para você poder estar apto para fazer esse glitch, você vai precisar ter o seu bunker, né? Dentro do seu bunker, o seu centro de operação móvel. No seu centro de operação móvel, o terceiro espaço ali da carreta dele tem que estar armazém pessoal de veículos, beleza? E dentro do armazém pessoal de veículos dele, você tem que ter o veículo que você quer duplicar. No meu caso, eu vou estar duplicando aqui um Easy Futuraço, tá? Porque é um carro que vale quase 2 milhões. Você pode estar duplicando aí uma Slam Van também, que tem um preço aproximado a esse. Ou um LG Retro personalizado, ou o veículo que você desejar, tá? Eu vou estar fazendo com um dos veículos mais de valor mais alto que tem aqui no jogo para você poder estar vendendo, que é o Easy Futuraço. Além disso, você vai precisar ter a mira de livre, modo de mira... É, diferente de um amigo para você poder seguir, tá? Eu estou com mira livre assistida porque é um modo de mira pouco usado, tá? A maioria dos jogadores jogam com trava leve. Se você quiser, você pode estar utilizando a minha comunidade. Como vocês viram lá na tela no início, eu deixei a capa da minha comunidade. Lá é muitos jogadores que fazem muito glitches, então o pessoal lá vai estar com mira livre, aí você fica com trava leve. Ou pode utilizar uma comunidade que eu sigo, que se chama GTA Online. É uma comunidade apenas de jogadores do GTA Online mesmo, não é de glitch. Então a maioria lá utiliza trava leve. Eu vou estar seguindo alguém de lá dessa comunidade, beleza? Além disso, galera, para você não ter problemas aqui, é importante também você deixar aqui, ó, tem GTA Online. Vem aqui em opções e deixa a sua organização de partidas fechada para você não correr o risco de entrar no lobby e alguém iniciar a missão na hora do teleporte, tá? Por que que eu tô falando isso? Porque esse glitch, para quem já sabe, a gente vai utilizar esses serviços do mapa, né? Para a gente poder fazer o teleporte de missão e até para bugar lá no complexo. Então eu vou deixar o meu carro que eu quero duplicar aqui nessa posição, como sempre, de preferência com a porta aberta, né? Se você tiver restaurado no bunker, esses serviços não vai estar aparecendo no mapa para você. Então você pode estar saindo lá fora e retornar. Eu vim lá de fora do bunker, então por isso que o serviço está aparecendo para mim. Caso o serviço não esteja aparecendo, você vai vir aqui no seu menu interativo, em opções de ocultar serviços, e aí você deixa aqui como tal, tá, personalizado. Se você apertar a seta para direita ou para esquerda, ele vai estar em ocultar, beleza? Então agora eu vou caçar alguém aqui na comunidade, né? O vídeo vai dar um corte porque eu não consigo gravar o menu do PS4. Vou achar alguém com modo de mira diferente e vou estar testando, dando um joy, ou seja, tá seguindo ele, né? Achei um cara lá, dei um primeiro joy nele, segui ele, né? Como se estivesse tentando entrar na sessão dele. Para testar, eu vou seguir ele novamente agora. Quando você segue ele a segunda vez, se ele tiver com modo de mira diferente, vai vir
Na segunda vez que você segue ele, vai vir ali a tela de modo de mira. É uma maneira de você testar para você não correr risco de sair da sessão, tá? Vou fazer o teleporte de missão aqui, ó, para o próximo do meu complexo. Quando a gente dá um joy com modo de mira diferente, dá esses erros mesmo, né? Aí você vem novamente, ó. Vamos lá de novo. Agora eu vou estar seguindo lá essa pessoa. Dei o primeiro joy nele, eu nem espero aparecer o lobby, tá? Eu já vou direto. Segunda vez, nego. Desculpa. Eu vou estar aparecendo aqui. Eu costumo dar o joy aqui do lado, aqui na rodovia, porque o meu complexo não tem missão lá do lado, né? Então, pelo menos aqui eu pego um carro de rua, porque a gente não pode estar solicitando agora veículo pessoal, né? Porque senão o nosso veículo vai estar saindo da posição lá, obviamente. Aqui no grid a gente vai precisar ter o nosso complexo, né? Eu não citei. No complexo você tem que ter os veículos que você quer perder. No meu caso, eu tenho um veículo de rua lá que eu quero perder, mas o veículo que você vai perder pode ser um LGRH8 ou uma Fajo, tanto faz, tá? Esse glitch ele tá bem simples, você só precisa ter o complexo e o bunker, né? E o com. São poucas propriedades caras, né? Mas só que não é tão complexo como outros que às vezes pode precisar ir até da garagem executiva e assim por diante, né? E é um glitch fácil de fazer, né? Então vamos lá. Aqui dentro do complexo, como eu já falei, tem o veículo que eu quero perder. No meu caso, é uma caminhonete velha aqui de rua, né? Que eu deixei guardada aí. A gente vai fazer o bug agora lá dentro do complexo para poder seguir com o glitch. Já peço que vocês deixem seu like no vídeo, que é muito importante para o canal. Se você não for inscrito, já se inscreve aí, ativa o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal, beleza? E não esquece de visitar nossos canais parceiros que têm ajudado tanto aí o canal Father Game. Beleza, vamos lá. Ó, o carro que eu vou perder é aquela caminhonete lá, beleza? Então vocês estão vendo aqui, ó, tá vendo, ó? Que eu tenho aquela Bison, né? Ali tá cheio de Easy já. Ali eu tenho um Busão Festival e mais dois Easy. Então eu só tenho essa Bison aí, essa caminhonete aí aqui dentro do meu complexo. Aqui que a gente vai fazer? O que que mudou no jogo? No glitch. O bug agora vai ser aqui, ó, com esse carinha aqui, ó. O bug agora vai ser aqui. Eu vou dar um outro joy na pessoa aqui para poder ter certeza que ele continua na sessão, né? Só para deixar do jeito. Beleza. Eu tô fazendo isso só para mim poder saber que o cara ainda tá na sessão na hora que eu tiver lá no carro. O que que você vai fazer, ó? Você vai encostar aqui. Aqui eu tô segurando o Options. Eu vou apertar seta para direita e soltar o Options praticamente ao mesmo tempo. Se der certo, esse cara vai falar alguma coisa, ó. Vamos ver. Beleza, ó, ele falou. Então deu certo. A gente vai apertar GTA Online. Nós vamos vir aqui em kit inicial do esquema criminal. E aí aqui a gente sai bolinha. Toma cuidado aqui para você não sair daqui, tá? Porque a gente precisa vir aqui para o mapa agora. Agora aqui no mapa a gente vai iniciar qualquer serviço, tá? Como eu dei o joy, pode ser que vá dar erro agora. Vamos ver, ó. Ó, deu erro, não tem problema. Olha lá, deu erro, né? Que eu tinha dado o joy, então eu perdi a bugada aqui. Vou ter que fazer de novo. Eu sabia porque eu tinha testado o joy ali, né? Então vamos de novo, ó. Tô pressionando o Options, tá? Solta o Options e seta para direita. Deu certo de novo, o cara falou alguma coisa. Eu vou vir aqui, kit inicial do esquema criminal. Vou sair, bolinha mais uma vez, venho no mapa. E agora eu vou selecionar qualquer serviço. O que que acontece aqui, galera? Assim que a gente confirmar aqui para selecionar o serviço, a gente vai apertar cinco vezes bolinha, tá? Cinco vezes bolinha, ó. Iniciei o serviço. Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza, galera, ó, estamos de volta. Vocês viram aí que eu errei feio. Eu até deixei aí para vocês darem risada, né? Ainda continuei falando ainda, mas errei feio. Não podia ter acontecido aquilo de eu entrar no lobby, né? Então vamos lá, tô aqui, ó. Segurando o botão Options, vou apertar a seta para direita e solto o botão Options. Perfeito, o cara falou lá alguma coisa. Eu vou estar vindo aqui em GTA Online, vou entrar em Kit Inicial Criminal. Aí eu vou estar aqui no Kit Inicial Criminal, certo? Saio daqui, ó, bolinha, bolinha mais uma vez e vou vir para o mapa. Aqui no mapa eu vou estar iniciando aí qualquer serviço desses, beleza? Assim que eu iniciar o serviço e confirmar, né, o serviço, eu vou estar apertando cinco vezes bolinha, beleza? Então vamos lá, ó.
Confirmei, 1, 2, 3, 4, 5. Beleza? Agora sim, perfeito, ó. 5 vezes bolinha, que é pra gente sair ali do cara e ainda continuar bugado. Agora aqui o glitch é igual, tá? Aqui agora a gente vai pro veículo e a gente vai estar fazendo aquele bug lá de dar o joy no amigo, né? Ou em alguém na comunidade, como eu citei pra vocês. Vamos estar acelerando na tela preta, vou mostrar pra vocês agora. E se der tudo certo, a gente vai ser expulso aqui do nosso complexo e o nosso veículo já vai estar duplicado lá dentro do nosso bunker, beleza? Então aqui agora, vou entrar dentro do veículo que eu quero perder. Vou seguir novamente o amigo com modo de mira diferente. Dei o join nele. Na primeira tela eu vou estar acelerando, né? Na primeira tela de alerta. Acelero, confirmo, nego, confirmo. Perfeito, fui expulso, sumiu os veículos do meu complexo. Aqui pode ser que você seja expulso do complexo rápido, pode ser que demore um pouco, tá? Se demorar muito, você pode fazer aquele teleporte de missão, né? Para poder sair daqui de dentro. No meu caso, ó, demorou um pouco, eu fui expulso, perfeito. Vou estar aparecendo aqui do lado de fora, num outro complexo, né? Aí agora eu vou estar fazendo um teleporte de missão lá pro meu bunker, beleza? Vou usar uma missão qualquer aqui. E se deu tudo certo, o veículo já vai estar duplicado dentro do nosso bunker. E a gente vai apenas salvar ele dentro do nosso com. Aquele veículo era o veículo que estava dentro do nosso centro de operação móvel, dentro do com. Então na hora que a gente entrar lá dentro dele agora, ele vai dar armazém lotado, porque o original voltou para lá. E a cópia é a que está do lado de fora para poder ser armazenada, né? E aquela minha bison lá no complexo deixou de existir e virou um Easy Futuraço, beleza? Então o glitch ele continua fácil, porém até deixei aí para vocês verem que a gente pode errar, né? Pode ter erros, né? Mas aí basta você vir e fazer novamente. É um glitch rápido de fazer, não é demorado, né? É um glitch sossegado para você poder fazer. É, eu aconselho você fazer aí, vai 5, enche o complexo, faz 7 veículos, e aí você vai jogar teu jogo, aí depois você faz de novo mais um pouquinho. Você ficar com uns 30 milhões guardado aí na tua mão, você já tá sossegado aí para comprar o que você quiser aqui no jogo, né? Ó, aqui ó, o carro já tá aqui, né? Essa é a cópia, vou estar entrando dentro dele. E agora eu vou simplesmente armazenar ele aqui dentro do meu centro de operação móvel. Armazém lotado, porque o original tá lá dentro. Mais um carro duplicado, beleza? Então é isso aí, o glitch tá fácil, aproveita aí para vocês estarem duplicando quantos veículos vocês quiserem. E se quiser continuar com o glitch, é só repetir todo o processo, sai com o carro lá fora, começa tudo de novo, beleza? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like no vídeo, que é muito importante pro canal. Se você não for inscrito, já se inscreve aí e ativa o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal, beleza? E não esquece de visitar nossos canais parceiros, que tem ajudado tanto aí o canal Father Gamer. Na descrição dos nossos vídeos você encontra vários vídeos de ajuda para iniciantes no GTA Online, e no comentário fixado no topo você encontra dois links de grupo de WhatsApp, um do canal Father Gamer e um de troca de veículos modded. Além disso, se eu não me esquecer, na tela eu vou estar mostrando agora aí a capa da minha comunidade aqui do PS4, ela é de troca de veículos modded, podem entrar lá que vocês vão ser muito bem-vindos, ela está aberta, beleza? Então é isso aí, vamos parar de enrolar e fui, mano!